Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Prof. Gabi Castro para mais um dia de correções. E hoje nós vamos fazer o livro A Conquista de Geografia do quarto ano, página 51. Mas antes disso, se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui nesse canal, deixa seu like e coloca aqui embaixo nos comentários a página, o livro, tudo direitinho, tá, gente? Coloca assim, ó, a série, o nome do livro, o nome da matéria, porque vocês não estão colocando. Aí vocês colocam assim, aí corrija a página 2, né? E eu não tenho como saber qual é o livro, qual é a matéria, qual é a série. Então deixa aqui embaixo nos comentários o que você quer que eu corrija. E aí agora a gente vai fazer o seguinte: enquanto eu vou colocando aqui na página, eu vou dar os meus recadinhos iniciais. Então o primeiro recadinho é: me siga lá no Instagram, porque lá no Instagram tem algumas dicas bem legais para vocês, principalmente dicas de português, que é a minha especialidade. Então vai lá no Instagram, dá uma olhada. De vez em quando eu converso com vocês por lá também. Então vai lá no meu Instagram para vocês conhecerem mais. Outra dica importante é: se você tá com dificuldade nas matérias, eu vou deixar aqui embaixo alguns links para vocês conhecerem. Então, depois que terminar a aula, vem aqui embaixo nos comentários e clique nos links para vocês conhecerem coisas que vão poder te ajudar se você tá com dificuldade nas matérias. E por último, apoie o nosso canal. A gente precisa fazer o canal crescer, comprar equipamentos, comprar lousa digital para poder melhorar as aulas para vocês. Então, se você puder, contribua com qualquer valor. Vou deixar o Pix aqui embaixo. Tudo bem? Então, tá bom. Vamos começar aqui no número 1. Já peguei a minha canetinha e olha só. Observe e compare os mapas, né, das páginas anteriores. Quais são as diferenças e semelhanças entre eles? Eu espero que você já tenha visto os mapas, já tenha pesquisado aí na sua casa quais são as diferenças e semelhanças, mas se você não conseguiu achar a resposta, então a resposta é isso aqui, ó. O primeiro mapa fala sobre o Brasil, é o mapa político que fala sobre o Brasil. E o segundo mapa é um mapa que fala somente de Minas Gerais e fala dos municípios de Minas Gerais de 2020, tá bom? Então você vai colocar essa resposta. Primeiro mapa fala sobre o Brasil político 2020. Segundo mapa fala sobre Minas Gerais, municípios 2020. Tudo bem? Então essa vai ser a resposta do número 1. Número 2. Qual é o melhor mapa para identificar Paraisópolis e os municípios vizinhos? Por quê? Comente sua resposta. Então aqui vai ser, ó, o mapa 3. Por que o mapa 3? Porque, ó, você vai colocar a partir daqui, tá? Lembra? Início de frase, letra maiúscula. Então coloca a partir daqui, ó. A mudança de escala e o maior nível de detalhamento está no mapa 3, tá? Então a sua resposta vai ficar assim, ó. O mapa 3, por quê, ó? Porque a mudança de escala e o maior nível de detalhamento está no mapa 3. Tudo bem? Vamos pro número 3. Ah, deixa eu mostrar para vocês aqui, ó, o mapa 3. O mapa 3 tá aqui, ó, que é o mapa de Paraisópolis, tá bom? Então aqui, ó, ele tá mais fácil de enxergar, a escala tá melhor, a gente consegue observar melhor todos os detalhes, então o mapa 3 é o mais detalhado, tudo bem? Número 3, responda as questões em seu caderno e se precisar, peça ajuda do prof. Letra A, o que é uma unidade da Federação Brasileira? Muito fácil, já expliquei para vocês em aulas anteriores que unidade da Federação é o seguinte, ó, cada um dos 26 estados e o Distrito Federal. Então, toda vez que a gente falar unidade de federação, é a mesma coisa que eu falar estado, tá? Por exemplo, qual é a unidade da federação que a Prof. Gabi mora? Eu moro em Minas Gerais, então essa é a unidade de federação. Gente, uma coisa importante. Tô aqui dando aula e os meus filhos estão aqui perto de mim, correndo, tossindo, fazendo a maior bagunça. Então, se vocês escutarem, não repara, porque vocês já são de casa, vocês já sabem que isso acontece nas minhas aulas. Na minha aula, cachorro late. Na minha aula, eu paro pra tomar água porque eu engasguei. É sempre assim. Ou senão, as crianças ficam correndo. Mas o importante é você saber o que é a unidade de federação, tá? A unidade de federação, então, é isso. É um estado, tá? E aí nós temos no Brasil, ó, cada um dos 26 estados e o Distrito Federal, tá? Então a gente tem 26 estados e o Distrito Federal, tudo isso é unidade de federação. Letra B, o que é o Distrito Federal?
é a unidade de federação onde se localiza Brasília, capital da federação, ou seja, do Brasil, tá bom? É porque lá em Brasília é onde fica, né, o presidente, enfim, os políticos, tá? Então é onde se localiza Brasília, isso é o Distrito Federal, tá? Que é a capital do Brasil. Quando fala capital da federação, quer dizer que tá falando que é a capital do Brasil, tá bom? Letra C é uma resposta pessoal, assim como a letra D e a letra E, tá? Porque aqui tá perguntando qual é o município onde você mora. Eu moro em Conselheiro Lafaiete. E você, mora onde? Letra D, em que estado seu município está localizado? O meu está localizado em Minas Gerais. E você mora na área urbana ou na área rural do município? Eu moro na área urbana, ou seja, dentro da cidade. Se você morar na área rural, você coloca aí área rural. Então, tudo isso aqui é resposta pessoal, eu não posso responder por você. E esse aqui também é uma resposta pessoal, tá? Esse daqui não tem como a gente fazer. Então eu vou finalizar aqui a página 51. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa seu like. Se você não gostou, não deixa nada, fica caladinho para não ficar triste. E a gente finaliza a página 51. Eu te espero para nossa próxima aula. Até lá, tchau.